Se você está interessado em comprar qualquer produto da marca Tomate, você conta com Tá Aqui Seu Produto, equipamentos de áudio, equipamentos musicais, informática, enfim, tudo que você tiver a fim de comprar, aqui no link na descrição você conta com Tá Aqui Seu Produto. E na Rede Discovery, se você tiver a fim de comprar qualquer produto da marca Arcano, você também conta com um link aqui na descrição desse vídeo. E comprando aqui pelo canal, você vai ganhar 5% de desconto na Rede Discovery. Então aproveite a oportunidade, aproveite os preços promocionais que a Rede Discovery oferece em todo o seu site. Então, tá aqui seu produto e Rede Discovery. I am your DJ. I bring you the music. People, enter. Oi pessoal, eu sou o Ângelo Zanchetti e estou aqui novamente trazendo um novo vídeo para vocês, tá? Mas antes do vídeo, aquelas velhas recomendações aqui do canal, tá? Deixa o like aí que é muito importante, tá? Comente os vídeos aí, todos os vídeos do canal, este vídeo, tá? Faça os seus comentários, deixe suas sugestões, suas dúvidas, tá? Para que o YouTube entenda que vocês estão gostando do meu conteúdo aqui e jogue os vídeos lá para cima para que mais pessoas tenham acesso ao vídeo, tá? E inscreva-se no canal, tá? Não deixe de ativar aquele sininho que fica aqui do lado, para que toda vez que eu lance um vídeo novo, o YouTube te avise, tá? E no vídeo de hoje, gente, é o seguinte, muita gente, eu ouço muita gente reclamando para mim, pô Ângelo, eu fiz já tudo que você mostrou, tudo que você passou aqui no canal, ensinou aqui no canal, como tirar o som da mesa para o seu celular, para que você possa fazer gravações de vídeo, de áudio, fazer lives, enfim, usar o som da mesa entrando no seu celular. E muita gente que tem o celular Android, tem reclamado para mim. Eu tenho como vocês já sabem, eu tenho um iPhone. No meu iPhone é tudo normal, tudo certinho, ele capta o som da mesa, tanto para áudio como para gravação de vídeos, mas tem muita gente que tem aparelhos Android que reclamam para mim, pô Ângelo, eu fiz tudo que você me ensinou aqui nos vídeos e eu continuo não gravando o som da mesa. Ele não grava o som da mesa, grava só o som do microfone interno do celular. Bom gente, eu vou mostrar para vocês nesse vídeo o porquê que algum dos celulares Android não captam o som da mesa, tá? Inclusive, eu vou mostrar para vocês, eu comprei um celular Android, tá? Eu comprei um celular Android, é novo. Eu vou, neste vídeo, eu vou mostrar para vocês também que esse celular é capaz de captar também o som da minha mesa de som, tá bom? E eu vou mostrar para vocês o porquê que alguns celulares, principalmente da reclamação da marca Motorola, alguns tem da LG também, já reclamaram para mim, tá? Então nesse vídeo eu vou mostrar tudo passo a passo para vocês, o porquê que alguns celulares Android não captam o som da mesa de som, tá bom? Bom pessoal, agora como vocês podem ver, estou filmando aqui do meu celular novo, tá? Como vocês podem ver aí, vocês estão vendo aí, eu estou mostrando o meu celular novo, tá? É o celular Android, estou filmando com o meu iPhone, mas o celular que está captando minha imagem agora aqui é o celular novo que eu tenho no formato Android, tá? Então, como vocês podem perceber, aqui ele não tem entrada, olha, ele não tem entrada para fone de ouvido, ele tem esse adaptador aqui, com este adaptador, tá? Para P3, né? Aí eu peguei o splitter aqui, o cabo Y, peguei a saída da minha mesa aqui, como vocês estão vendo, no cabo vermelhinho ali, com a ponta P2 de 2 vias, tá? E estou saindo aqui desta saída que eu estou mostrando aqui, bem próximo aqui, RCA, tá? É a saída REC da minha mesa, tá?
Então vocês percebam que eu estou gravando agora aqui, tá? Aqui com vocês, estou gravando a saída da minha mesa no telefone Android, tá? Neste telefone Android aqui, tá? Vocês estão vendo aí meu iPhone aí, né? E estou gravando aqui o vídeo com o som da mesa. Esse som que vocês estão ouvindo é o som da minha mesa de som aqui, tá? Então é possível sim você fazer lives, vídeos como eu estou fazendo aqui com o som da mesa, tá? Então agora eu vou explicar para vocês, na sequência eu vou explicar para vocês por que alguns telefones Android não conseguem capturar o som da mesa de som, tá bom? Bom, pessoal, como vocês puderam notar aí, eu fiz a gravação do vídeo neste celular novo que eu tenho aqui, sistema Android, tá? Gravou normalmente o som da mesa aqui neste celular com o sistema Android. Vocês percebam que ele não tem entrada para fone de ouvido, aquela entrada 3,5 milímetros, ele não tem, tá? Então ele veio com esse adaptador aqui, ó. É o USB tipo C que vai aqui, tá? No celular, e veio com esse adaptador aqui para 3,5 milímetros para fone de ouvido, tá? Então eu gravei nesse sistema, tá? Coloquei aqui o som da mesa aqui, o cabo P3 aqui, e gravou normalmente o som da mesa, como vocês puderam ver aí. Agora eu vou mostrar para vocês uma das razões, tá? E a razão mais comum que eu pesquisei na internet, que eu vi na internet, é o seguinte. Como todos sabem, eu venho falando sempre aqui para vocês usarem esse cabo P3 aqui, tá? P3, tá? Tanto isso aqui se chama, na verdade, eu chamo de cabo Y, mas na verdade é um splitter, tá? É um splitter, é um adaptador para você colocar no seu celular aí, tá? Na entrada de fone de ouvido, tá? E tem esse modelo também, tá? Que tem o P3. Agora eu vou mostrar uma coisa para vocês, o que pode estar causando a não gravação do som da mesa em alguns celulares Androids. Principalmente que eu tenho recebido muitas perguntas aqui a respeito da Motorola, alguns celulares da LG, tá? Então eu vou explicar mais ou menos como é o porquê que isso não está acontecendo. Vocês estão vendo esse cabo aqui, tá? É um P3, tá? Então ele tem aqui na ponta, esta ponta aqui em metal, é a entrada L, tá? Entrada L, esse aqui é o L do fone de ouvido. Esse segundo anel aqui, metálico, é o R do fone de ouvido. Então aqui em cima é L e aqui no meio aqui é L. Mais abaixo, nesse terceiro cilindro aqui, é o positivo do microfone. Aqui entra o microfone, tá? Nestes cabos aqui. E aqui, o último estágio aqui é o terra. O fio, é a malha, né? O terra, que nós falamos que aqui é o terra. Então, o que está acontecendo em alguns celulares aí, Motorola, LG, que não conseguem, mesmo que vocês coloquem isso aqui, não conseguem gravar o som da mesa. Acontece o seguinte, nesses Motorolas e nesses alguns LGs, está invertido aqui. Então aqui é o L do fone de ouvido, aqui embaixo o R, tá? O R do fone de ouvido. E aqui, ao invés, no terceiro anelzinho que vocês estão vendo, ao invés de ser microfone, nesses celulares da Motorola e da LG, aqui é o negativo, é o terra, tá? É o terra. E o microfone fica aqui na carcaça, tá? Que seria, o normal seria L, R de fone de ouvido, microfone e o negativo aqui, tá? O terra. Nesses telefones da Motorola e alguns da LG, está invertido. Aqui é o L e R do fone de ouvido, e aqui ao invés de ser microfone, é terra nesses telefones, tá? Então está invertido. Ao invés do terra ser no último estágio aqui,
nesses telefones celulares aí, ele está no meio, no lugar do microfone. Então é por isso que não funciona, que você coloca e no som da mesa não vem, só capta o som do microfone interno do celular. Então, aí, gente, a única saída que eu vejo para vocês é ver se vocês conseguem uma pessoa que faça cabo, uma loja aí que pode fazer cabos, e inverter, tá? Ao invés daqui ser o terra aqui no meio, ser como inverter. Aqui tem que ser o microfone e aqui embaixo o terra, tá? Para poder fazer esse esquema direito, tá? Porque no convencional, aqui em cima, nesse primeiro anel, é o L, aqui é o R do fone de ouvido, aqui o normal é microfone e aqui é o terra. Então vai ter que inverter, vocês vão ter que fazer um cabo invertido. Um cabo assim, L e R para fone de ouvido, o terra, e na carcaça aqui o microfone, que seria normalmente o terra. Então o microfone tem que vir aqui por último, nesses celulares da Motorola e nesses alguns celulares da LG, que o pessoal tem reclamado muito para mim. Nos da Samsung eu não estou recebendo reclamação. Nos da Samsung eles são corretamente, como é o cabo aqui, L, R de fone de ouvido, microfone e terra, tá? Então, nos da Samsung, nesse meu celular novo Android da YouFly também é normal, tá? Normal, não precisou fazer nenhuma gambiarra, mas nesses telefones da Motorola e da LG, principalmente, que eu tenho recebido reclamação, tem que ser feito ao contrário. Aqui tem que ser feito o L e o R do fone, aqui no meio o terra e o microfone aqui. Somente assim vocês terão capacidade de tirar o som da mesa para esses celulares aí, tá bom? Inverter os polos. Ao invés do microfone ser o terceiro anel, ali entra o terra e o microfone fica onde seria o terra no último estágio, tá? No normal, tá? Espero que vocês tenham entendido aí a explicação, o porquê, né? Que alguns celulares Androids não captam o som da mesa. O maior problema é esse, tá? É a inversão dos conectores, tá? O normal seria L e R para fone, o terceiro anel microfone e o quarto anel terra. Então vocês têm que, ao invés de no terceiro anel ser microfone, ser o terra, e aonde é o terra, ser o microfone. Aí vocês vão conseguir tirar o som da mesa. Mas é preciso fazer um cabo específico para isso, tá bom? Então, gente, mais uma vez, muito obrigado pela visualização. Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo.